Bem, estamos de volta com o nosso encontro marcado. E se Deus quiser, e os hackers deixarem, nós vamos levar o programa até uma hora. Deus querendo uma hacker que possa tirar a gente do ar. Hã? Agora tem um detalhe, nós estamos transmitindo aqui pelo Facebook, onde você está assistindo nesse momento. Estamos transmitindo agora também pelo YouTube, ok? Então, se cair aqui no Facebook, você vai direto pro blog do Garotinho, que não vai cair, ok? A gente vai estar com a transmissão sem problema de interrupção. Estarei transmitindo, conforme eu já expliquei aqui, pelo facebook.com/garotinhooficial, facebook.com, né, Campos Fala Garotinho, pelo blog do Garotinho e pelo nosso canal no YouTube. E transmissão pelo canal do YouTube não cai, né? Não, o hacker é mais difícil. Facebook denunciam e tiram a gente do ar. Mas muito obrigado pela sua participação. Participe aqui do programa. Nós temos novos detalhes. Por exemplo, acabou de chegar a sede da Polícia Federal no centro do Rio, acompanhado do advogado Nélio Machado, o presidente da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Ok? Eu tenho uma notícia exclusiva para você nesse programa. Esses dados desta operação, as pessoas que foram conduzidas ou tiveram mandado de busca e apreensão hoje, isso tudo foi decretado pelo STJ, Superior Tribunal de Justiça, que é o presidente da Assembleia, e os conselheiros do Tribunal de Contas, eles têm foro especial. Pois bem, há outros pedidos que estão chegando sob as pencas na Justiça Federal do Rio de Janeiro, pedidos contra outros deputados e outras pessoas que não têm foro de prerrogativa, nem no STJ, nem no STF. Então, o tsunami necessário, senão lamentável ter que dizer que algum tsunami em algum momento é necessário, mas esse tsunami político está só começando. Está só começando. E era necessário, né? Eu venho há 10 anos do blog, quase que solitariamente no Rio de Janeiro, porque montou-se uma aliança. O nome do negócio era Somando Forças. Eu até respondi um processo, porque eu disse que era roubando juntos, era o slogan deles. Aí me processaram. Dizia, não, tudo bem, eu quero ver agora o recurso. Vou recorrer da condenação, porque disseram que não, o senhor está caluniando o governador Sérgio Cabral e os partidos da sua coligação. Bom, Luiz Felipe Melo, estamos no ar, temos muita coisa para mostrar. Está aqui a Luciana Mesquita, nossa colega de trabalho, está cheia de matérias também. Mas é muito importante que você entre conosco no facebook.com/garotinhooficial e participe conosco. Nós queremos que hoje você compartilhe o máximo possível para que toda a população do estado, que tomou aí durante anos uma lavagem cerebral dessa turma que fez do Rio de Janeiro uma espécie de serra pelada, estava em busca do ouro. Tome ouro daqui, tome ouro de lá. Era ouro para tudo quanto é lado. Foi tanto ouro, tanto dinheiro, que o Cabral chegou ao ponto de comprar uma barra de ouro. Uma não, né? Várias. Diamantes e muitas joias. Felipe, o que você tem de novidade aí? Ó, já está confirmado que além da condução coercitiva do presidente da LERJ, Jorge Pisciani, como você disse, já está na sede da Polícia Federal aqui na Praça Mauá,
foi cumprido um mandado de busca e apreensão no seu gabinete da Alerj. Polícia Federal esteve na Alerj, não se sabe se esteve em outros gabinetes, em outras dependências, mas está confirmado que esteve no gabinete da presidência e saiu de lá com uma lote. Então, quer dizer, o mandado de busca e apreensão também foi extensivo ao gabinete do deputado Jorge Pisciani. Vale lembrar também, como a gente já falou mais cedo na primeira transmissão, só via Facebook, vale repetir que também há mandados de busca e apreensão na sede da PROL, a empresa que presta serviços ao Estado, que tem como dono o empresário Arthur César de Menezes Soares Filho, conhecido como Rei Arthur, e também na sede da FETRANSPOR, a Federação das Empresas de Ônibus aqui do Estado do Rio de Janeiro, garotinho. Bom, não é uma data agradável para o Pezão, mas coincidentemente hoje é aniversário dele, né? Ah, é aniversário do Pezão? É. Que presente que o Pezão está tendo hoje, hein? É um entendeu? Presente grego, né? Não, além do que é bom lembrar, nós já falamos na transmissão anterior. Você lembra qual era o codinome do senhor Jorge Pisciani na relação da Odebrecht? Grego. Grego. Porque o italiano não, era o Palocci. E o grego era o Pisciani. Então, deram a ele e além presente disso, de grego. Presente de grego que atingiu a família, né? Indiretamente a família, porque foi levado também coercitivamente o subsecretário de comunicação social do Estado do Rio de Janeiro, Marcelo Santos Amorim, conhecido como Marcelinho, que vem a ser casado com a sobrinha do Pezão, Luísa Caltiero, agora que você Pezão acha, criou como filha. Você acha o seguinte, o Felipe, pra que levaram o Marcelinho? O que que o Marcelinho vai falar numa... Marcelinho vai falar. Algum esquema deve ter participado, né, entendeu? E também vale a gente relembrar aqui que outro episódio e outros personagens ligados ao Pezão, além dos que a gente já conhece, que é o Braguinha, Wagner Rabelo, o José Orlando e outros já são presos em Bangu, é o sobrinho do Pezão, Flávio Caltiero, e o seu enteado, Roberto Jardim Salles, que na verdade montaram o escritório da advocacia, fizeram a mesma coisa que Adriano Anselmo. E hoje eles advogam, têm contratos com inúmeras empreiteiras que prestam serviço ao Estado, né? Então, quer dizer, a família do Pezão está começando a ficar numa situação muito complicada. Olha, eu queria pedir a você que compartilhe o nosso programa. Quanto mais você compartilhar, mais essa família do bem vai se ampliar e as notícias vão chegar em todo lugar. Eu tenho um depoimento muito importante para dar para vocês daqui a pouco. Mas antes eu quero cumprimentar a minha garbosa e sempre sorridente princesa emérita. Nossa senhora, é muito título, pelo amor de Deus. Não, gente, boa tarde, tá? Não, Niterói é a capital do Brasil, né? Então, princesa emérita de Niterói. Foi demais, gente. Propriedade exclusiva do Samir. Então, Luciana Mesquita. Boa tarde, gente. Boa tarde. Todo mundo ligado aqui no Encontro Marcado com o Garotinho. A pesquisa de hoje é o seguinte: diante das prisões de 5 dos 7 conselheiros do TCE pela Polícia Federal e a possível ida de Adriano Anselmo para a prisão domiciliar ainda hoje, nossa pesquisa quer saber de você. Para você, a impunidade do Rio está chegando ao fim ou vai acabar em pizza? Participa aqui com a gente também. 21 972 683235, esse é o nosso WhatsApp. Agora pode deixar seu comentário aqui também, facebook.com/garotinhooficial. Antes de entrar nas matérias, são muitas informações, eu queria aqui agora dar o meu desabafo pessoal. Pouquíssimas pessoas, só mesmo as pessoas que estão me acompanhando há muitos anos, sabem o que eu vivi nesses últimos anos por causa deste grupo político que está sendo agora desmontado. Me impediram de trabalhar em rádio, me tirando primeiro da Rádio Tupi, depois me tirando da Rádio Melodia, e quando eu tentei colocar no ar uma rádio
que era a manchete, os anunciantes que tinham coragem de anunciar na rádio recebiam a visita da fiscalização do estado e eram multados até que tirasse o anúncio da rádio. Eu sei o que essas pessoas fizeram comigo no Poder Judiciário para me deixar inelegível, para ter que responder a processos de coisas que eu não fiz. Eu sei o que essas pessoas fizeram comigo na mídia. Na mídia. Tentando distorcer a minha imagem, o meu comportamento, muitas pessoas até duvidando da minha honestidade. Se eu não tivesse uma fé enorme em Deus, e se eu não tivesse uma família maravilhosa e alguns raros e poucos amigos fiéis, eu não sei se eu aguentaria. Porque vocês sabem que em determinado momento eu me senti como uma pessoa leprosa. Até mesmo pessoas que gostavam de mim, elas não queriam ficar perto de mim porque diziam assim: ih, rapaz, ficar perto do garotinho dá problema. Dá problema. Mas, graças a Deus, tudo que nós dissemos nos últimos anos vem acontecendo. Tudo, tudo. Hoje eu posso aqui já dizer, ainda não completamente, que ainda faltam algumas coisas acontecerem, falta muita gente ainda ser presa, mas hoje, com o desmoronamento da máquina de corrupção e maldade que se instalou no estado do Rio de Janeiro, eu posso dizer como José, personagem bíblico, que tentou ser assassinado pelos seus irmãos, e depois os irmãos dele dependeram dele para comer. Não sabiam que ele tinha resistido à tentativa que fizeram com ele de matá-lo. O mal que vocês me fizeram, Deus transformou em bem para mim. Essas foram as palavras de José. O mal que vocês me fizeram, Deus transformou em bem para mim. Não desejo mal a nenhum de vocês. Que vocês paguem por aquilo que vocês fizeram. Paguem. Eu não desejo mal. Paguem pelo que fizeram. Eu sei o quanto eu sofri, né, na mão de mentira, polícia invadindo casa, calúnia, proibido de trabalhar, enfim, não é mole, não foi mole, mas todos aqueles, todos, se bem que faltam alguns ainda, estão caindo um por um. Estou me lembrando aqui daquela música do Ivan Lins: cai o rei de paus, cai o rei de copas, cai o rei de ouros, cai, não fica nada. Isso que eu disse hoje aqui, eu e Felipe conversando, eles fizeram no Rio de Janeiro um saque. Pegaram assim o Rio de Janeiro como se fosse uma montanha de ouro e eles fossem garimpeiros e fizeram o Rio de Janeiro transformado numa serra pelada. Tudo bem. Eu fui contra isso, levantei minha voz, denunciei, sofri as consequências de ser a única voz na oposição, a única voz na oposição. Os senhores se lembram da campanha eleitoral para o governo do estado? O Pezão tinha o apoio de 13 partidos políticos. Eu tinha um, além do meu. Era PROS, não, PT do B e PR, tinha mais nada. PT do B e PR. Compraram
tudo. Todo mundo se silenciou. Todo mundo reverenciou o grande estadista e administrador Sérgio Cabral. Aqueles que no passado se curvavam ao Nabucodonosor, né? A estátua de ouro. Então estão pagando hoje por isso que fizeram. Mantive ali, mesmo sofrendo, quase que sozinho junto com a minha família, mas eu me mantive ali. Obrigado a vocês. Muita gente orou por mim. Muita gente orou. Claro que uma boa parte induzida por maus jornalistas, por pressão da mídia, por pressão, de uma forma em geral, do poder político do Estado, me condenou até por coisas que eu não fiz. Ainda até hoje acha que eu fiz. Quando eu digo que eu, a única propriedade que eu tenho é a casa de Campos que eu moro, tem gente que ri. Ah, esse garotinho. É o que eu tenho. O cara não acredita, sabe por quê? Criou-se o modelo do político. E todo mundo tem que entrar no modelo. E qual é o modelo? Tem que roubar. Aí se você não rouba, você tá fora do modelo, tá fora do jogo. O modelo é... Todo político é ladrão. Todo político tem que roubar. Ah, tá falando. Não é, gente. Tem político sério, tem um monte, não é só eu não. Tô aqui querendo exclusividade de honestidade pra mim, não. Tem muita gente honesta. Mas infelizmente, os honestos ou são colocados de lado ou sofrem perseguição quando querem enfrentar essa gente que tá aí. E quem conhece Pisciani, ele e Cabral faziam uma dupla perfeita. Cabral era o bonzinho mau. Ele só aparecia com a face de bonzinho fazendo maldade. E o Pisciani, o mau mau. Um era o bonzinho mau e o outro era o mau mau. Os dois juntos. Cabral sempre com a cara de momoso. Né? O Pisciani assumido. Tanto que um escolheu para lavar dinheiro, típico mesmo do fazendeirão, gado, poderoso, coronel. Tanto que no meio político o pessoal chamava ele de Coronel Pisciani. Coronel Pisciani. O outro jamais, no jeitão carioca, boa praça, né? Mas fizeram essa dupla aí, uma destruição implacável das finanças públicas do Rio de Janeiro. Você foi enganado. Eu não fui. Eu falei o tempo inteiro. Fui enganado até conhecê-lo. Talvez você não saiba, eu rompi com o Sérgio Cabral antes da posse dele. Antes da posse dele. Bom, Luiz Felipe Melo, vamos lá. Olha, temos mais notícias. Já confirmada. Desculpa meu desabafo, mas não, você acompanhou aí. Exatamente. Você foi tudo um dos poucos amigos que eu enfrentou ao longo desse tempo. É natural que você hoje expresse isso. As pessoas, muita gente hoje até já reconhece, diz assim, realmente eu fui injusto no meu julgamento com o garotinho. Agora eu estou vendo tudo o que ele dizia, tudo o que está acontecendo. Mas olha, já está confirmada mais uma condução coercitiva e que atinge em cheio o governador Pezão no dia do seu aniversário. Quem? Você conhece bem, Afonso Monerá, secretário de governo do governador Pezão, era secretário extraordinário de recuperação da região serrana no governo Cabral. Por conta disso, hoje é réu por improbidade administrativa, acusado pelo Ministério Público Federal de desvios nas obras, nos recursos que foram para a região serrana. Aí veio para o governo do estado. No início do governo Pezão, ele era o chefe de gabinete. Na reforma aí que foi feita, ele passou a ser o secretário de governo de Pezão. Então está sendo conduzido coercitivamente e também está sendo cumprido o mandado de busca e apreensão na casa do Afonso Monerá. Bom, Afonso Monerá, para quem não sabe, é ex-prefeito da cidade de Duas Barras.
colado com o Pezão, braço direito de Pezão. É Bom Jardim ou Duas Barras? Duas Barras. Duas Barras, pensei que era Bom Jardim. Não, Duas Barras, Afonso Monera. 12:27, né? Eu vou chamar aqui a minha querida Tereza Godinho. Alô, Terezinha! Oi, garotinho! E aí, o que que você fala de hoje, dessa bomba aí? Então, eu estava aqui, aqui assistindo nos noticiários, estou buscando aqui na imprensa, estou fazendo de tudo aqui para poder te dar as notícias frescas. Felipe aí também acabou de dar uma notícia fresquinha, nós vimos aqui, acabamos de ver Jorge Pisciani já na Polícia Federal, inclusive cumprimentando as pessoas como se estivesse chegando em casa. A impressão que dava na imagem, apertando a mão das pessoas, parece até, enfim, mas já está lá para poder prestar o seu depoimento. O que a imprensa ainda não sabe é que se ele vai falar alguma coisa ou se vai garantir o direito de permanecer calado, que ele tem o direito de não falar nada, né? Pode ficar. Olha, eu se conheço alguma coisa do Pisciani, ele é gelado, vai falar nada, vai costear o alambrado, vai dizer, não, tudo que eu tenho eu posso provar que comprei licitamente e está declarado. Absurdo. Vamos aguardar, né, Gilti? Agora eu quero a ansiedade aqui, é esse depoimento. Eu quero aqui hoje fazer um desafio a um colega nosso, comunicador, senhor Ricardo Boechat. Boechat, você sabe o que de mim? Se você sabe, fala. Não fica fazendo insinuação, não. É muito feio você querer jogar todo mundo na vala comum, como você fez hoje no seu programa. Aí os outros governadores, e Rosinha, e Garotinho, e Marcelo Alencar já morreu. Boechat, Rosinha e Garotinho têm as mãos limpas que você não tem. Senta pra debater comigo que eu vou contar pro seu ouvinte por que você saiu do Globo. Eu sei por que você saiu do Globo. Agora você não tem nada pra dizer de mim, não, tá? Você foi mandado embora do Globo porque você vendia informação pra um lobista chamado Paulo Marinho. Tá bom? Me chama aí pra Band News, tá? E a porta aqui da rua do meu escritório, Conde de Laje 44, tá aberta pra você. Vem aqui. Seja homem, rapaz. Você é um covarde. Isso que você é, tá? Sabe por que que você é covarde? Porque você fala um monte de coisas aí, muitas delas são verdades, outras são mentiras. E você não dá direito de resposta a ninguém. Você se quiser, entra na justiça. Covarde. Eu tô aqui, ó. Quem quiser ligar pra cá e falar, pode ligar. Não tem problema, não. Aqui, no programa, dá o zap zap aí, ô Luciano. 21 972 68 3235. 21 972 68 3235. Isso. Sabe por quê, Boechat? Tudo que eu falava do Cabral, eu apontava o fato. Houve desvio assim, houve a ilegalidade da Adriana Anselmo receber como advogada de uma empresa que tinha concessão do Estado. Houve superfaturamento na obra tal. O que você sabe de mim? Fala! Ou então cala a boca. Entendeu? Cala a boca. Tô pensando que você é acima do bem e do mal. Eu sei por que você foi mandado embora do Globo. Porque você vendia informação, tá? Me convoca aí pro debate com você, tá? Ou você também é da turma do Freixo? Fala e na hora do debate corre. O Freixo dizia que eu era o cara que era ligado à milícia. Aí eu pedi direito de resposta na campanha eleitoral, também em Campos. O candidato era ele e o Crivella. Eu não tinha nada com isso. Ele não sabia fazer campanha contra o Crivella, queria me botar no meio. Aí acabou a eleição, pedi resposta, não me deram.
E a alegação da justiça é que não tinha direito de resposta para me dar, porque eu não era candidato. Agora que já passou a eleição, eu quero debater com ele. Mandei ele escolher dia, hora e local. Ele não marca. Ele diz que ele está ocupado, que ele tem mais o que fazer. Você tem mais o que fazer? Deixa eu fazer uma pergunta para você, Freixo. Você é deputado há quantos anos? É o terceiro mandato dele, deputado estadual? É, terceiro, acho que é terceiro. Terceiro, né? Qual foi a denúncia que você fez na Assembleia contra o Cabral? Qual foi? Nenhuma. E deputado estadual, o papel dele é fiscalizar o governador. O que que você fez com as denúncias? Qual foi que você fez? Quem denunciou tudo aqui, esses anos todos, fomos nós aqui, ó. E tá registrado. Tá registrado no blog, tá registrado na justiça, tá registrado no Ministério Público Federal, tá registrado no Ministério Público Estadual. Tudo foi feito e registrado. Não tem essa história não, tá bom? Se você gosta de contar historinha, tá? Conta pra outro. Aqui não. Mas o que que você tem de novidade, Felipe? Não, olha, garotinho, é importante destacar o seguinte. Hoje, falando da turma de Cabral e companhia, Adriana Anselmo pode ir para casa, como já disse a Luciana Mesquita. Mas hoje à tarde tem um julgamento no Tribunal Regional Federal da 2ª Região, que há um pedido de 3 integrantes da quadrilha de Sérgio Cabral, que estão lá em Bangu, 2 estão lá em Bangu, que é o Luiz... Aliás, acho que os 3 estão em Bangu. Luiz Paulo Reis e o Wagner Jordão Garcia, além do Serjão. Os 3 estão em Bangu. Que eles estão pedindo também direito à prisão domiciliar. Então vai ser apreciado hoje à tarde. O Luiz Paulo Reis, o Wagner Jordão Garcia, esses 2, eram homens que trabalhavam diretamente ligados ao Braguinha, o homem da mala do Pezão. Já o Serjão é do esquema diretamente ligado ao Sérgio Cabral. Então esses 3 estão aí tentando hoje conseguir aí a prisão domiciliar. Vamos aguardar. Hoje à tarde tem um julgamento aqui no Tribunal Regional Federal da 2ª Região. Ó, eu quero aqui mandar um abraço especial. Muita gente participando do programa. Gente de todo lugar, de todo o Brasil. Obrigado pelo seu carinho. Obrigado por você estar acompanhando através do blog ou então do YouTube. Caiu o Facebook, Francisco? Estamos no Face também? O seu caiu, né, Lulu? É a conexão aqui no laptop que caiu, garoto. Então tá bom. Então vamos seguindo. Lulu, tem matéria sobre esse assunto aí, Lulu? Tem, garotinho. Qual deles? Da Polícia Federal? É, ué. A Polícia Federal faz a operação nesta quarta-feira contra os indícios para favorecer membros do Tribunal de Contas do Estado e da Assembleia Legislativa do Rio. O esquema ocorreu durante a gestão de Sérgio Cabral, segundo as investigações. A justiça determinou a prisão temporária de 5 dos 7 membros do TCE. Aloysio Neves, atual presidente, Domingos Brazão, vice-presidente, José Gomes Graciosa, conselheiro, Marco Antônio Alencar, conselheiro e filho de Marcelo Alencar, ex-governador do estado e ex-prefeito do Rio, que morreu em 2014, José Maurício Nolasco, conselheiro, o ex-conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, também Aloysio Gama, é a 6ª pessoa presa hoje também na Operação Quinto do Ouro e também alvo da operação, o presidente da Alerj, Jorge Pisciani, que foi levado por condução coercitiva para depor na Superintendência da Polícia Federal, e Afonso Monerá, ex-prefeito de Bom Jardim. As investigações têm como base informações de um 6º conselheiro. Aí tá errado, não é Bom Jardim, não, é Duas Barras. É Bom Jardim, acho que é Bom Jardim. Bom, as 2 cidades são do lado. Uma do lado da outra, na verdade, Pois é, o presidente da Alerj é alvo de mandato de condução coercitiva, ou seja, quando alguém é levado a depor pela Polícia Federal. Ele já saiu de casa, já chegou à sede da Polícia Federal aqui no centro da cidade e foram feitas também buscas e apreensões na Alerj. Os policiais verificaram, inclusive, a sala da presidência, garotinho. E segundo aqui as últimas informações, está tudo suspenso na Alerj por conta da Operação Quinto do Ouro. Ou seja, as excelências acreditavam que a situação dentro da casa vai piorar até sexta-feira. A Polícia Federal ainda está no local, onde faz uma extensa varredura. Já foram ouvidos fogos de alguns ex-servidores, os servidores do Estado, ali na porta da Alerj, comemorando essa condução coercitiva. Parece que o MUSP está convocando uma manifestação para a porta da Alerj. Parece, não sei. Se tiver alguém do MUSP aí para confirmar, pode entrar aqui para falar com a gente, não é isso?
É a vingança dos servidores, né? Os servidores que têm sido massacrados pela Lerche, pelo Jorge Pisciani, e agora estão aí comemorando a condução coercitiva, né? Eu agradeço a audiência de muita gente jovem que está acompanhando o nosso programa, porque eu fui governador em 1998. Ano que vem faz 20 anos. 20 anos. Fui eleito governador em 98. Então, o cara que me viu em campanha eleitoral, que hoje tem 24 anos, na época tinha 4 anos de idade. Eu não nem lembra. E houve uma geração que cresceu vendo eu tomar pau, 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 pau. Fizeram a cabeça contra mim. Pau de quem? Dessa turma que tá aí. Exatamente, Garotinho. E essa operação Quinto do Ouro, segundo a Polícia Federal, os alvos são suspeitos de fazer parte de um esquema de propina que pode ter desviado até 20% de contratos com órgãos públicos para autoridades públicas. Mas todas as matérias, é importante que se diga isso, todas as matérias começam. Segundo o Ministério Público Federal, o esquema começou em 2007. Durante o governo Sérgio Cabral do PMDB. Não, eles dizem, fazem questão de dizer, o esquema começou em 2007. Exatamente. 2007 foi que ano? O ano que Sérgio Cabral assumiu. Eu saí do governo do estado em 2002, assumiu a Benedita da Silva, ficou 9 meses, disputada a eleição para governadora, venceu a Rosinha. Foi eleita no primeiro turno contra a Benedita e contra o PT no auge de Lula. Mesmo o PT assim, com as duas máquinas, né? Porque a Benedita estava com a máquina do estado e a máquina federal. Rosinha foi eleita, ficou até 2006 com oposição ferrenha desse grupo que está aí, né? Fizeram de tudo contra ela e depois, então em 2007... começa essa quadrilha que está aí. Tem nada com isso. Ah, mas algumas pessoas dessa quadrilha participaram do seu governo. Eu não deixava ninguém roubar. Se alguém roubou, tem que pagar. Bola é com ele. Ah, o Wagner Victor foi seu secretário. Foi. Aliás, foi um bom secretário. Junto com ele, eu abri os estaleiros do Rio, que hoje estão todos fechados. Trouxe várias termoelétricas para o estado. Sérgio Cabral assumiu e botou o Wagner Vick para tomar conta de cocô na SEDAI. E ele lá fez um monte de N. Agora, a gente tem até um comentário aqui pelo WhatsApp, foi o Júlio César, que hoje mora em Brasília, e colocou assim, ó. Lembra o Garotinho aí, Luciana, que recordar é viver. Quando o Garotinho foi eleito governador pela primeira vez e apagaram todas as informações governamentais dos computadores, o Garotinho, ao inaugurar uma obra de 2 meses depois da sua posse, foi perguntado por um popular: como é que ele estava inaugurando essa obra se deixaram o estado na pendura? Garotinho virou e respondeu para todo mundo: é só não roubar, gente, é só trabalhar. Júlio César de Brasília, um abraço, Júlio. Obrigado. Aliás, eu dizia assim, para bem governar, a primeira receita é não roubar. Depois faz o resto. Mas se não roubar, já é uma grande vantagem. Eu prefiro um incompetente honesto do que um ladrão competente. Porque o cara é ladrão competente. Ele vai aplicar a competência dele para roubar. Hã? Agora, não para governar. O Garotinho, a Luciana citou aí que tá tudo suspenso na Lerche. Agora vocês imaginem. Mas como é que vai votar o pacote? Não, imagina a seguinte situação. Se um dos alvos dessa operação é a FETRANSPOR, se estão cumprindo mandado de busca e apreensão na FETRANSPOR, então, se levaram o Pisciani, imagine como é que estão a essa altura. Podemos falar aí mais ou menos uns 90% dos deputados. Vamos falar sobre uma coisa aqui agora. E agora, quer dizer, a gente sempre falou, mas agora a gente está mais à vontade para falar. Como é que surgiu a famosa bancada dos empresários de ônibus? Chamada bancada da FETRANSPOR. O Brizola, quando assumiu o governo, ele teve uma guerra lá com os empresários de ônibus e decretou a encampação das empresas de ônibus. E foi aquela guerra na justiça, os empresários queriam as empresas de volta, o Brizola não dava. O que que ocorreu? A justiça
cancelou em Campação de Brizola. Aí então passou-se a ter medo de uma nova encampação. Os empresários então nomearam o senhor Jorge Pisciani, a partir daí que ele começa a ter poder, junto com o senhor Sérgio Cabral, e o cidadão, que eu não vou tocar o nome dele aqui, porque já faleceu, um ex-deputado falecido, para ter uma mesada. Essa mesada da FETRANSPOR era entregue aos deputados dentro do banheiro da Assembleia. Durante a sessão, chegava até a ter piada. Vai começar a votação. Não, não pode começar porque fulano está no banheiro. Era a senha. Ficava uma fila de gente e dentro do banheiro se entregava dinheiro. Corrupção dentro do banheiro. Quem entregava o dinheiro? Sérgio Cabral. Garotinho, quem te contou isso? Vários deputados. Olha, se tiver deputado assistindo aí agora, todos vocês sabem disso. Vocês sabem que é verdade. Se tiver funcionário da Assembleia me ouvindo agora, e deve ter, né? Sabe qual era o apelido do banheiro da Assembleia? Casa da Moeda. Esse era o apelido do banheiro. Uns chamavam de Banco Central, outros chamavam de Casa da Moeda. Vergonha! Isso vem rolando, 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 lá de trás. Primeira briga minha com o Pisciani. Você lembra qual foi a tal do coelho? Não, ainda era o Cabral. Era o Cabral, hein? Não, mas eu digo, a minha briga foi com o Pisciani. Sim. O presidente da Assembleia era o Cabral. Era o Cabral. Mas a briga foi com o Pisciani. O negócio era tão absurdo que ele tinha acesso ao telefone vermelho, o cara da FETRANSPOR. Ele ligou pra mim. Eu lembro disso. Ele ligou pra mim. Me lembro como se fosse hoje. Eu não sei se estava o Zé Luiz, quem é que estava lá de... Ajudante de ordem. Ajudante de ordem do dia. Eu me lembro que o... O que é, gente? Pode falar assim ao vivo aqui? Hã? Agora dizendo que vai manter as votações. Vai manter as votações, né? Tá bom. Só pra dizer o seguinte, aí era um desfile do dia da... Dia da Inconfidência. Eu não me lembro. É, porque era em frente ao Palácio. Dia de Tiradentes, dia da Inconfidência. Bom, feriado, aí acabou ali o desfile. A imprensa veio falar comigo. Olha, eu tô espantado. Me ligou um tal de coelho, de um telefone vermelho, que ele dizia que estava falando da Assembleia Legislativa, do gabinete da presidência. O presidente era o Sérgio Cabral. Perguntando como é que ia ficar o negócio que eu tinha feito, que eu reduzi as passagens de ônibus, você lembra, né? Lembro, logo. O meu primeiro decreto foi diminuir todas as passagens de ônibus intermunicipais. Como é que o Barata queria falar comigo? Eu falei, quem? Barata? Eu falei, eu não sabia que Barata fala. Deu uma de bobo. Sim. Liguei o telefone. Aí liguei pro presidente e falei, vem cá, quem é que usa seu telefone vermelho? Aí quem veio tirar satisfação comigo à época não foi o Cabral, foi o Pisciani. Não, você não pode tratar assim os nossos aliados. Mas nosso é quem, cara? Aliado dele, não tem nada com isso. Mas vamos em frente, o que mais tem aí? Olha, garotinho, pode falar, Luciano. Pode falar, voltando a falar aqui da operação batizada Quinto do Ouro, é uma referência ao quinto da coroa portuguesa, um imposto correspondente a 20% que a coroa de Portugal cobrava aos mineradores de ouro. Filha, posso ser você? No período do Brasil colônia, que acabava desviado. Recordar é viver, né? Questão de história, isso não, aqui. Não, tô querendo dizer assim, eu acho que hoje em dia isso aí devia ser o terço do ouro, porque hoje em dia não é um quinto, é um terço. Mudar o adaptar o nome. Ah, sim, entendi. Os mandados foram expedidos pelo ministro Félix Fischer, do Superior Tribunal de Justiça, e são cumpridos e Duque de Caxias. De acordo com a Polícia Federal, são mais de 40 ordens judiciais entre prisões, bloqueios de bens e buscas e apreensões, além das conduções coercitivas. Ô, garotinho, olha, realmente o Estado tinha que quebrar, porque você veja bem, era 5% de tudo ia pro Cabral. Aí tinha a taxa de oxigênio de 1%, que era cobrada pelo Braguinha, todo mundo sabe que é o homem da mala do pesão. Uhum. Agora tem a verba do TSE,
Parece que... TCE. Do TCE, aliás, do TCE não, perdão. Do Tribunal, TCE, o Tribunal de Contas do Estado. Também tem a verba, cada nego levava ali 1%, segundo está aí o Ministério Público Federal dizendo. Obviamente, ainda não se falou em valores percentuais, mas tem a verba do Pezão. Que, e, obviamente, ali havia um rachucho, né? Podemos dizer assim, vários apaniguados ali mais próximos do Pezão também estão. Se for não, somar não. Tudo... E aí tem a verba dos deputados. Então, a dos a deputados. A caixinha dos deputados. A caixinha dos deputados. No final das contas, é o que você falou, vai chegar um terço, né? O Estado tinha que quebrar, né? Antigamente era um quinto. Agora é um terço. Nós estamos sendo mais explorados do que quando éramos colônias de Portugal. É verdade. A turma de Cabral, o Cabral descobriu o Brasil e o outro Cabral realmente está destruindo agora, o Estado do Rio de Janeiro. Eu conheço bem a personalidade de Afonso Monerá. É fraco. Apertou, fala tudo. Tô dando aqui uma dica para vocês da Polícia Federal e da Justiça Federal. Até no caso de Friburgo já houve isso. Não sei se você se lembra que quando o Ministério Público Federal apertou ele no caso daquela verba federal das enchentes, da o dinheiro subiu da tragédia da região serrana, o Afonso Monerá falou lá, ó, eu fiz o que o Pezão mandou. Tirou o dele da reta. Ele vai, se apertar ele... Entendeu? Apertem o Monerá que ele vai falar. É uma situação realmente. Agora você vê, no caso do Pezão, tá com o Braguinha preso. Tem os outros que, Luiz Paulo Reis e Wagner Jordão Garcia, que eram ligados ao esquema presos. Dele. Agora Afonso Monerá conduzido coercitivamente. Também o namorado. Da filha de criação, sobrinha, filha de criação do Pezão, também conduzido coercitivamente. O secretário, o subsecretário de turismo. O subsecretário de turismo. O presidente da Rio Trilhos. Então, o Veloso, no caso, o Heitor Lopes Filho, que também conhecido como Juninho, entendeu? Então, a situação está chegando a um ponto que... É um governo cuja sede está mudando aos poucos do Palácio Guanabara para Bangu. Já tem uma... É aquela história... Olha, uma vez, num debate... É o governo itinerante. Uma vez no debate, eu não me lembro se foi num canal de televisão, se foi numa revista dessa aí, acho que foi na Veja. Ou eu no intervalo, falando com o Pezão, olha, eu, se for governador, eu acho o seguinte, quem precisa mesmo de governo é o povão, né? Esse governo muito concentrado aqui na Zona Sul, você podia botar uma subsede do governo na Baixada e a outra na Zona Oeste do Rio. Não é que o Pezão tá levando o governo pra Zona Oeste? Tá levando o governo pra Bangu, entendeu? Não é como eu queria. Eu queria levar a sede administrativa do governo pra Zona Oeste. Ele tá indo pra Zona Oeste, mas não é do jeito que a gente queria. Não, do jeito que a coisa vai, a Zona Oeste vai sediar muito mais do que a sede do governo do Estado, né, entendeu? Muito bem. Ô, Luciana, o que é que você quer falar aí? Não, garotinho, já que tá falando da Zona Oeste, agora há pouco mandaram uma mensagem aqui, uma foto de uma manifestação feita pela Associação de Docentes da UESO, garotinho, lá em Campo Grande, cobrando aqui a situação precária da universidade. Então, enquanto tava rolando tudo isso, essa operação da Polícia Federal por conta de desvio de verbas e tudo, o pessoal docente, olha lá, ó. Foi a Silvia que mandou pra gente aqui, ó, pelo nosso WhatsApp. Ó, o governo do estado do Rio de Janeiro negligencia a universidade, desvaloriza a educação na Zona Oeste, docentes e funcionários da UES foram completamente excluídos de projetos de reposição salarial e eles estão protestando, garotinho. Uma universidade foi criada por você e pela Rosinha, né? Terminaram agora há pouco essa manifestação lá em Campo Grande, na Zona Oeste do Rio, e muita gente irritada, revoltada com a situação que está acontecendo aqui no estado, garotinho. Por falar nisso, a justiça expediu agora há pouco o alvará de soltura, não, de prisão domiciliar da ex-primeira-dama. Olha aqui, por causa da operação da PF, projeto de ajuda ao Rio sai da pauta. Em Brasília, na Câmara Federal. Brasília. Vou ler aqui para você matéria que acaba de entrar no online. Pode ler, Luciano. Pode ser a mesma que eu tô aqui. Eu tô marcada com a do extra.
É, marcada para esta quarta-feira, a votação do projeto que institui regime de recuperação fiscal dos estados e do Distrito Federal foi novamente... Força-tarefa do Ministério Público e da Polícia Federal, que mandou prender 5 dos 7 conselheiros do Tribunal de Contas do Estado e levou o presidente da Alerj, Jorge Pisciani, a depor à força. A proposta teve a urgência aprovada há 2 semanas, o que a libera de passar pela análise das comissões na Câmara. Então está suspensa por enquanto. Eu vou dar a minha opinião do que vai acabar acontecendo por falta total de opção. Nós já sabemos que a situação financeira vai se agravar agora em abril. Era previsão, já tinha dito isso aqui várias vezes no programa. Tem 1 bilhão de juros para o Estado pagar da dívida. E o Estado não tem esse dinheiro. Desse dinheiro, 500 milhões, a metade, ele tem aval da União. Ou seja, se o Estado não pagar, a União tem que pagar. Outros 500 milhões não tem aval. É direto com o banco. Se o Estado não pagar, o banco vai tomar e toma direto. Então isso aí é o capote de vez, como já está acontecendo. E eu dizer, não vai ter dinheiro nem para pagar juiz e promotor. Chegou o momento. Então, olha o que vai acontecer. Não tem condições morais. Ontem o Pezão disse, querem intervenção? Façam intervenção, mas mandem malas de dinheiro. Esqueceu de dizer que malas de dinheiro já foram mandadas para o Rio de Janeiro. Nunca se mandou tanto dinheiro para o Rio de Janeiro como foi feito nos últimos anos. Entupiram o Rio de Janeiro de dinheiro. É que o dinheiro foi usado para safadeza. Então, o que vai acontecer? Minha opinião. O Constituinte de 88, o que ele fez? Para preservar minimamente a autonomia dos estados, ele pôs na Constituição uma limitação à intervenção. O que diz a Constituição? Ela permite a intervenção, mas enquanto perdurar a intervenção, nenhuma medida como PEC, proposta de emenda à Constituição, ou medida provisória, pode tramitar na Casa Legislativa Federal, porque a intervenção é federal. Então, isso praticamente obriga os governos federais a não fazerem intervenção nos estados, porque senão paralisa. O Temer agora, por exemplo, ele quer aprovar de qualquer jeito a PEC da Previdência. Ele quer aprovar uma série de medidas provisórias que resolvem problema para o governo. Se ele decretar uma intervenção no Rio, para tudo. E aí para para o Brasil inteiro. Então, isso aí não dá. Caçar o Pezão, que seria o correto nesse momento. Caçar a chapa. O tribunal não vai caçar. Já caçou uma vez errado, porque não tinha condições de caçar, porque quando vai caçar, alguém ameaça outro. Ó, vai me caçar, eu te entrego, falo isso, falo aquilo. Então não vão caçar o Pezão. O certo era caçar Pezão e Dornelles e convocar imediatamente novas eleições. Não vão fazer isso aí. Esquece que não vai fazer. Renunciar. Pezão não vai renunciar. Sabe por quê? Ele disse isso para um advogado, que comentou com o meu advogado. Seguinte, pô, eu ainda tô na mão do STJ, eu tenho foro privilegiado, porque eu sou governador. E para me processar, precisa de autorização da Assembleia. Se eu renuncio, eu vou para a mão desse... A expressão que ele usou, viu? Eu não acho não. Eu vou para a mão desse maluco, desse Bretas. Esse Pezão falando. Então ele renunciar, ele não vai. Ontem ele disse na televisão que não tem apego nenhum ao cargo. Se tiver que sair, ele sai. Mas conversa fiada. E completou dizendo que tragam as malas de dinheiro. Bom, então, se não tem como fazer intervenção, pra valer, não tem como caçar o Pezão, porque a Assembleia tá toda envolvida, cassação pela Assembleia não sai. Cassação pelo Judiciário, menos ainda. Bom,
Quem que vai fazer então? Há uma saída. É a única. Pelo menos, pessoal, se você não pensa em você, pense nos funcionários públicos que estão sofrendo, nas crianças que estão sem aula, nos estudantes que não podem estudar, das pessoas que estão morrendo nos hospitais do estado, morrendo. É a chamada intervenção branca negociada. Ele fica lá feito uma rainha da Inglaterra, continua no cargo, e aí sim, o governo federal nomeia, através do Ministério da Fazenda, um secretário de Fazenda para tomar conta do dinheiro, nomeia um secretário de Segurança para pôr ordem na segurança pública, pode nomear alguém até da Polícia Federal. Beltrame era da Polícia Federal? É. Não tinha lá um federal que não viu nada disso? Vendo, Beltrame? Homem da inteligência da Polícia Federal. Mas que sujeito que não via nada disso, gente. Parece aquele inspetor Clouseau. Então, nomeia alguém para segurança, nomeia alguém para fazenda, nomeia alguém para a Secretaria de Planejamento do Estado, para cuidar do orçamento do Estado, que está ligado à CEPLAG, Secretaria de Planejamento, para poder botar ordem no Estado. Ordem no Estado. Primeiro ponto. Segundo ponto. A mesma coisa em relação ao Tribunal de Contas do Estado. Nomeie auditores técnicos provisoriamente até que a crise acabe. Nomeie, porque não pode ficar. O tribunal não pode ficar fechado. Eu nomeei auditores técnicos. Lá no tribunal tem gente que entrou para o concurso altamente preparado, altamente gabaritado. Nomeei auditores técnicos para o tribunal. Tem auditores concursados que podem até substituir, em caso de ausência, um conselheiro. Isso. E o terceiro ponto. Assembleia Legislativa do Estado. Nenhum deputado vai renunciar. E nenhum deputado vai caçar ninguém, Anitta. Ninguém vai caçar ninguém. Então, a solução é: não vamos fazer nada de substancial que altere, né, a questão do Estado, porque foi retirado desta Assembleia qualquer legitimidade. Não tem legitimidade para fazer mais nada. É como produto vencido. Venceu. Não tem mais jeito. Esperem o tempo, venham as novas eleições, aí os senhores pegam o seguinte: mande o Pisciani, mande o filho dele, mande o Paulo Melo, mande a Cidinha Campos, mande esse bando que tem aí todo pra casa. Bota uma assembleia nova, compromissada em refundar o estado do Rio de Janeiro. E aí começa um jogo novo. Não tem jeito. Esta assembleia que está aí, ela é cúmplice disso tudo. Você não viu o Paulo Melo visitar o Cabral dizendo: não, eu tinha que vir aqui. Eu tenho grande gratidão por ele. Qual é a gratidão que o Paulo Melo tem pelo Cabral? A gratidão é grana. Raros deputados escapam na Assembleia Legislativa. Tem uma meia dúzia apenas. Então, não se apavorem, senhoras e senhores, cidadãos do Rio de Janeiro. Solução tem. Eu já falei várias vezes, mas vou repetir. Solução para o problema do Rio de Janeiro é fácil de resolver. Ah, garotinho, você tá brincando que é fácil. Eu peguei, não tinha essa crise política, mas tinha uma crise financeira que levou o Estado à seguinte situação. O governador, para completar o mandato dele, com um mês de salário atrasado e mais o 13º, ou seja, 2 meses sem pagar os funcionários, ele vendeu o Banerje, Banco do Estado, vendeu, se tornou Itaú, vendeu a SEG, Companhia Estadual de Gás, uma fortuna, ele entregou um grupo espanhol, ele vendeu a Serge, que se transformou em Ampla, uma fortuna, ele entregou para um grupo também espanhol.
ele passou para um grupo português as barcas, ele vendeu o terminal Menezes Cortes, ele vendeu o metrô, ele vendeu os trens, ele vendeu tudo, tudo. O estado foi vendido, todo vendido, entregue. Só tem uma solução. Eles querem aplicar a mesma coisa agora quando só tem a SEDAI. É a última joia da coroa. Não tem mais nada. Mais nada. Agora, eu pergunto, é a solução? Se vendendo SEG, SERG, banco, não deu jeito, vai ser vendendo a SEDAI que vai dar jeito? Eu não vendi nada. Entrei depois dessa liquidação aí. Botei o calendário em dia. Você que é mais novo, não sabe? Pergunta a funcionário do estado se eu atrasei salário um dia. 4 anos que eu fui governador. Ou se a Rosinha atrasou. 4 anos que ela foi governador. Nunca atrasamos. Isso é questão de disciplina administrativa, fiscal e gestão. Ah, mas e agora, diante da atual situação? Tem que fazer uma renegociação da dívida do estado com a União. Não da maneira como eles estão fazendo, que isso aí não vai resolver nada. Cobrando da União, como eu digo aqui desde o início do ano, né, Felipe? É verdade. Que a União pague também ao estado que deve mais de 50 bi. Suspender os incentivos fiscais, que não são incentivos fiscais. Tá certo dar incentivo fiscal para a Companhia Siderúrgica do Atlântico. É importante, gera emprego, cadeia produtiva. É certo dar incentivo fiscal para Polo Gás Químico, para Peugeot Citroën. Mas é certo dar incentivo fiscal para termas solário? Cabral deu incentivo fiscal para termas. Para terma Monte Carlo? É certo dar incentivo fiscal para Werner, cabeleireiro da mulher dele? A farra! Então, primeira coisa, corta esse negócio de incentivo fiscal supérfluo. Foi tudo para amiguinho. A patota toda que encheu o bolso de dinheiro que devia ser dos funcionários. Segundo, acaba com esse negócio de OS dentro de hospital. Ó, essas OS dentro dos hospitais, o funcionário de uma OS ganha 4 vezes o que o funcionário do estado ganha. Melhora o salário dos funcionários e bota funcionário público. Quem quer OS é a turma que é a favor da terceirização para acabar com o concurso público. Todo mundo que é concursado tem mais responsabilidade, porque o cara sabe que é o dele que está ali. É um emprego para a vida inteira. Esse é o segundo ponto. Terceiro ponto, acaba com terceirização. Ou essa é uma coisa, terceirização é outra. Terceirizar ar refrigerado para a escola. Terceirizar viatura de polícia, onde o seguro da viatura é mais caro que o aluguel. Porque o seguro é de acordo com o risco que o carro corre. Um carro de polícia, o seguro é lá em cima. Isso é uma loucura. Isso é um festival de incompetência. O pessoal não faz nada. Faz nada. Tem mais coisa para fazer? Tem um monte. A primeira coisa é porque, infelizmente, não tem autoridade. Perdeu a autoridade. Mas o que teria que fazer agora? O governador representando o executivo. Presidente do Tribunal de Justiça representando o Poder Judiciário, o Procurador-Geral do Ministério Público representando os procuradores e os promotores do estado, e o Presidente da Assembleia representando o Poder Legislativo. Olha, para dar exemplo, vamos cumprir a lei. Ninguém vai receber mais do que o que diz a lei. 30 mil e poucos reais, que é o salário do ministro do Supremo Tribunal Federal. O senhor não vai achar aqui no estado quase nenhum juiz ou desembargador que receba menos que 70 mil. 70, quando o máximo é 30. Se esse pessoal aqui sentar, os 4, presidente do TCE, presidente da Assembleia, Poder Executivo e Poder Legislativo, disser: ninguém vai ganhar mais que ministro do Supremo. Ninguém. Ninguém. A economia por mês é 100 milhões de reais. Eu já fiz as contas.
100 milhões. Mas por que não faz? Por que não faz? Não faz porque pimenta no dos outros é refresco. Eles estão recebendo, quem está se arrebentando é o Estado. Quem está se arrebentando é o funcionário da FIA, da Fundação Leão 13, da UERJ, da UESO, o policial civil, o policial militar, ainda está recebendo, mas não recebe os direitos, não recebe aquelas outras vantagens que tem. Ou seja, quem está se arrebentando é o funcionário do Estado. O funcionário da Justiça está recebendo, o Ministério Público está recebendo, todo mundo está recebendo. Então, desculpe, o Pezão, além de ser um incompetente, além de ser um desonesto, é um banana. Ele não tem autoridade moral para chamar o presidente do Tribunal de Justiça, bater na mesa e dizer: a lei é para ser cumprida por todo mundo. E quem tem que dar o exemplo da lei é quem? A Justiça, o Ministério Público. Agora, eu provo. Teve promotor que mês passado recebeu 100 mil. 100 mil! 100 mil mês passado. Essa crise toda, filho. Teve desembargador que em dezembro, fora 13º, só o salário de dezembro, recebeu 107 mil reais. Sabe por que eu estou dizendo isso? Eu estou dizendo isso porque eu fui lá ver. Tem um portal. É complicado entrar, eles botam tanto código que o sujeito tem que fazer quase que aquele negócio de labirinto para chegar lá. Porque ele tem que ir, aperta aqui, aperta ali. Eu fui lá, apertando, gastei umas 2 horas para acessar o tal do portal da transparência, que mais parece um caminho, né, do infinito. 106 mil reais. Aí, pode, não dá. Quer endireitar o Estado? Tem jeito. Vamos mandar os bandidos para cadeia, vamos limpar o Estado e vamos governar. É isso que tem que ser feito. Estou dizendo aqui com a tranquilidade quem já governou e fez e quem não é candidato. Eu não sou candidato, estou falando aqui. Estou falando muito tranquilo. Não sou candidato. Estou falando isso aqui porque eu não quero que o povo perca a esperança, achando que não tem jeito. Tem, mas escolha direito, pelo amor de Deus, né? Quando eu fui candidato outra vez, eu ia pro debate com o Pezão, tava lá aquela cara de múmia com tudo decorado, repetindo sempre a mesma coisa. O que tá dando certo tem que continuar, o que tá dando certo tem que continuar. Estamos todos juntos, nós e Lula, unimos, uniram-se para roubar. A gente tá vendo aí. Porque o Rio, da época do Garotinho, não recebia dinheiro federal, mas também não atrasava salário. Depois que nós entramos, choveu dinheiro no Rio de Janeiro. Pra vocês, né? Pra vocês. E cadê o dinheiro que choveu no Rio de Janeiro? Sumiu. Cadê o dinheiro que choveu? Vambora, né? Agora passamos da hora hoje. Passamos, né, da hora. Só lembrando um detalhe. Um pouco de desabafo também. Mas olha só. Só quero dizer o seguinte. Tem medo não. Já sei que vocês vão partir pra cima de mim, né? Hoje já tinha uma coluna comentando o seguinte: praticamente o Rio virou terra arrasada. Moreira Franco vai cair no esquema do Michel Temer. Tá a coluna, acho que uma revista dessa nacional aí. Cabral, liquidado. Pezão, liquidado. Pisciani, liquidado. O Eduardo Paes, fuzilado. Numa delação que vai ser divulgada agora. Aí, resposta do camarada: só sobrou o Garotinho. Eu sei que eles vêm pra cima de mim. Eu não sou Roberto Carlos, não, tá? Mas pode vir quente, que eu tô fervendo. Só para terminar, Garotinho, eu fico imaginando a cara de tacho do presidente Michel Temer, que ontem recebeu Jorge Pisciani no seu gabinete, colocou como quase um interlocutor
da renegociação da dívida e hoje tem aí essa notícia, Pisciani conduzido com esse dinheiro. Eu já sei que vai vir um monte de coisa aí, deixa ver, pode falar à vontade. Eu quero que diga o seguinte: onde estão as minhas contas no exterior? Onde estão as minhas vacas? Minha fazenda? Zé Luiz trabalha comigo há muitos anos, você conhece minha fazenda, né? Minhas casas de praia, minhas mansões, minhas lanchas, a coroa que eu dei pra Rosinha, que até experimentaram que uma vez eu dei uma coroa de ouro pra Rosinha, uma coroa, dei uma coroa de flores pra ela botar na cabeça. Quem gosta de coroa de flores, não, boba? Não. Ah, o que é isso? Fazer, como é que chama aquele negocinho? Tem alergia, garotinho, como é que faz aquele negocinho que põe aqui no cabeça? É uma tiara, garotinho. Não, coroa de flores é outra coisa, garotinho. Eu falei, é que eu falei o nome errado. É uma tiara. Tiara de flores. É tiara de flores. Não é até alergia, vou ficar espirrando, não dá não. Que mulher mala, hein? Coroa. Ô Samir. Ele é um santo, gente, eu tô falando. Você merece um prêmio, cara. Gente, tenta agradar. Fala que... É difícil de agradar, hein? Puxa vida. Tinhosa, porém. Se ela é assim aqui no programa, o que dirá em casa? Né? Imagina, Samir é São Samir. Gente, a operação é do quinto, não é de Lully, então, não. Vamos lá. Termina aí com as suas últimas notícias. Não leu comentário de ninguém, não falou nada. Cheio de comentário. É a culpa o povo é minha, todo gente. Querendo falar. Todo mundo querendo falar aqui. Fale aí, lê alguns comentários, pelo menos, pro povo sentir que nós não esquecemos de quem tá assistindo o programa. Vocês desculpem que a empolgação, né? É verdade, garotinho. Muita gente aqui. Pode ler tudo aí, lê até o que é contra também. Não, que isso, garotinho. Vou lendo que não dá tempo, não, garotinho. Ó, o Robson Santos perguntou: garotinho, essas prisões vão chegar em Caxias? Olha, passaram por lá, tiveram algumas incursões lá da Polícia Federal. Ricardo, tem também o comentário aqui, ó, do Fábio Gama. Esse Jorge Pisciani é padrinho de uns vereadores aqui em São Gonçalo, hein, garotinho? Fica atento, hein? Tá vendo, ó? Informação aqui, ó, direto do comentário do Facebook, hein? O André Luiz, enquanto você falava das privatizações feitas na época do Marcelo Alencar, ele tava colocando aqui SEDAI, Banerj, Flumitrens. Não, SEDAI não privatizou. Não, ele tá colocando aqui as empresas que foram, né? Estão em vista. Não. Todas Sérgio, as outras já aqui, foram. É Sérgio. SEDAI não. SEDAI eu salvei no finalzinho. Que era no, quando eu tava entrando. Isso. O Lorenz aqui, ó, para a facção Cabral, não basta roubar o Rio, tem que humilhar. É verdade, Lorenz, a situação tá complicada, hein? Olha, era outra coisa, eles iam vender o Maracanã. Já tava com edital pra transformar o Maracanã num shopping center. Eu que impedi. Aí começou minha briga com o Ricardo Teixeira, a partir daí eu comecei a enfrentá-lo, ele começou a me atacar e eu fui investigar o Ricardo Teixeira e descobri essa ladruagem toda que eu mandei pro Ministério Público da Suíça, que também não conseguiu investigá-lo. Mandou para os Estados Unidos que pegou ele. Pois é, o Marcelo Ornelas tinha colocado um comentário aqui há um pouco tempo atrás, qual seria a sua medida se fosse governador? Mas como você já deu todas... Algumas, né? Toda não daria. Não, você... Dias de live, gente, não ia dar para fazer pelo Facebook, são só 4 horas por dia. Vamos lá. Outra pessoa aqui, ó. O Wallace Baixo está defendendo a intervenção federal aqui no Rio de também. Mas a intervenção é que eu estou falando, só pode ser se for uma intervenção para deixar o pezão como rainha da Inglaterra. Pois é, reina, gente... mas não governa. Pois é, muita gente aqui deixando o alô também. Vai ficar também com título de governador, mas não vai ter autoridade para assinar nada. É, Luiz Henrique Lopes Rosa está dizendo que volta meu governador também aqui. O Wallace Bach faz uma comparação entre a Prefeitura de Campos e o Estado do Rio. Fazendo aqui uma pedindo. Prefeitura fazer. De Campos está em dia. Todos os salários, a Rosinha quando saiu, deixou o 13º em dia. Pago dentro do mês de dezembro, antes do Natal, e o salário de dezembro pago antes do Natal, em dezembro, o do mês de dezembro. Pois é, o Marcos Félix, governador, vamos mandar essa turma para o Caixa Prego em 2018. Tem mais aqui, o César Augusto, o pior desgraça do país são os corruptos. Fala, garotinha, e Yolanda pedindo um beijo aqui para você. E muita gente também pelo WhatsApp, garotinho, participando aqui também. Gente, ó, então olha, um abraço pra vocês. Amanhã, a partir de amanhã, né, o nosso programa Encontro Marcado e o programa
campos, fala garotinho, vão sofrer uma alteração. O que é que vai acontecer? Nós estamos transferindo nossos equipamentos daqui para mais próximo da Rádio Tupi, para não ficar nesse corre, vai para lá, faz um programa lá, faz outro aqui. Então isso vai demorar aí talvez até o final de semana, né? Dessa semana, né? Francinha contratou uma equipe boa. E até o final de semana aí, ou mais uns dias, a gente vai ficar entrando com live, né? É diferente do que a gente faz aqui, que é um live, mas é um live profissional, com uma câmerazinha, com um microfone e tal. A gente vai ficar entrando pelo telefone até, né, a gente finalizar a questão toda aí dos novos equipamentos, pra gente poder fazer o nosso programa, pra ficar tudo certinho, pra dar tempo, pra não começar atrasado, porque a gente tá terminando 10 horas na Tupi, pra iniciar 10:30 aqui. É uma maratona, não dá tempo, né? Então só avisado aí. Pois é, só deixar o último comentário aqui pelo WhatsApp, foi o Sérgio França de Niterói. Olha, melhor programa de todos hoje, hein? Parabéns, garotinho. Tá mandando aqui. Valeu, gente. Ele é da onde? Niterói, tô falando. Ela só leu porque o cara... Mentira, não, não é por causa disso não, é porque o comentário foi bem relevante, né, garotinho? Foi bem Senhoras bacana. E senhores, acabamos de informar que por resolução do Conselho Deliberativo da ONU, a nova capital do planeta é Niterói. Parecer de Luciana Mesquita, com voto contrário de Luiz Felipe Melo, que gostaria que a capital do mundo fosse a Vila da Penha. Garotinho, compromisso com a verdade.